again, UFC 189, July 11th, MGM Grand Garden Arena. Tickets on sale this Friday. Jose Aldo versus Conor McGregor for the featherweight title. Go ahead, gang. Well, you've made the trip back from Brazil. You obviously had met Conor McGregor there, had a stare down that was pretty intense. What did you take away from that meeting with McGregor during that part of the world tour? Você acabou de voltar do Brasil, teve todo o Media Day com o McGregor. O que, que você tirou daquela encarada tensa de toda essa participação nesse Media Day do Brasil? Acho que o ambiente do Brasil acho que é ótimo pelo carinho dos fãs, mas não deu para tirar nada, né? Eu acho que isso é uma coisa que a gente já está acostumado. Toda vez que eu lutei sempre teve a mídia e tudo, tem que fazer esse tour. Então, para mim é normal, faz parte do nosso trabalho. For me, it's like normal, you know, like I am used to it, it's part of my job. I'm glad that the first time was in Brazil because of all the fans and everybody, but I'm used to it. It's normal like as any other fight. Did anything in particular upset you that he had said? He had made some comments about invading favelas in Brazil. Anything there make you upset? Alguma coisa te incomodou, te deixou chateado? O comentário que ele fez sobre a favela, alguma coisa te deixou chateado? Nada, eu acho que eu morei sim na favela, então não me deixar chateado, eu acho que isso faz parte, eu acho que ele é um cara provocador, se eu for ligar pra isso, vou estar fodido, então eu nem relaxo, procuro ficar tranquilo, e isso pra mim é normal. No, he just said the truth, you know, I'm from the favela and I'm proud of it. I don't care about what he say, I know that he talks a lot, it's his style, if I'm gonna care about him, I'm gonna be like, fucked, so no, I'm okay with that. And do you think he deserves to stand before you? Do you think he deserves this title shot, that he's earned it? Você acha que ele merece esse title shot? Você acha que ele merece lutar com você? Então, mereceu, acho que é... Não falo por merecimento, mas... eu sempre falo que foi metade e metade, né? 50% ele fez por merecer, 50% ele ganhou falando. Se for colocar no ranking, ele nunca vai estar ali. Nunca pegou ninguém top 5 ainda da categoria. Mas eu achei bom, eu acho que se tudo isso está acontecendo hoje aqui também, é graças a... A ele também. I don't think he really deserves, you know, but it's half and half, like half about what he did and half about what he talked about. And I think like, okay, he doesn't have faced anyone in the top 5 ranking, but he has like attracted all this media, so, you know, it compensates, so okay, I'm gonna face him. Is he tired of the circus? It's the same thing, it seems over and over about McGregor and what he said. Is he tired of it? Tá cansado disso? Tipo, desde que tudo isso começou, é isso, McGregor falando as mesmas coisas, todo mundo perguntando as mesmas coisas, tá cansado desse ciclo? Não, não digo cansado, acho que faz parte, sempre vai acontecer isso, acho que ele sempre falou desse jeito, então pra mim não vejo problema nenhum, como eu te falei, esse é meu trabalho, eu tenho que fazer sempre, acho que eu não fico preocupado se faz a mesma pergunta ou não, eu tô aqui pra responder o que for preciso. No, I really don't care, you know? I know that it's part of the game, it's part of my job, so it doesn't upset me. I know that he talks a lot, and I'm here to do my job. It doesn't upset me at all. He's a professional. We know that an accomplished champion, but does he feel like he's going to get a little bit more up for this fight, though, because of that? Você é um profissional, a gente sabe, você é um campeão. Você acha que isso vai te tirar mais dessa luta, entendeu? Por causa de todo esse circo? Não, eu acho que... Vamos falar por parte, aqui eu tô fazendo lado da promoção, eu sei que quando eu estiver na luta, é o Aldo, eu, então nada vai tirar qualquer coisa minha, eu fico focado, eu treino bastante, pensando nos meus ideais, nada naquilo que estão falando, estão perguntando não. Today I'm here, I'm doing part of the job, the promotion part, but when it's about fight day, I'm Aldo, I'm the one, I'm the champ, I'm going there to do my job, and that's it, you know, I can like separate things, I know the promotion, I know everything that is happening right now, I know how important it is, but no, I don't, I keep my focus all the time, I'm not gonna miss it, and I'm gonna be the champ. There was a moment on the Embedded show when they caught you saying that he made you angry, he made you mad. Was that a moment that you just kind of slipped and lost your cool? And do you see that happening anymore? Teve um momento no Embedded que mostrou que você ficou chateado, que ele meio que te tirou do sério. Aonde? No Embedded, aquele vídeo que fazem durante a semana. Não, acho que em nenhum momento eu fiquei chateado, eu tirou do sério. Eu acho que tá mais fácil ele tirar do sério eu rindo, né? só se eu fiquei rindo, eu acho que me tirar do sério mesmo é muito difícil, é muito difícil. Eu acho que o meu forte que eu tenho é a minha cabeça, então para entrar dentro dela é impossível.
No, he doesn't get into me, you know, like it's impossible to get into me. The strongest part of my game is my mind, so he's not gonna bring it in my mind. I wasn't upset at all with everything that happened, so probably I was laughing because this is the thing, you know, I'll have to laugh about everything that he says. Jose, when you were in Boston, you wore a Kings costume and the sign said, you know, make me laugh, Joker. That was uncharacteristic for you, that was something that we haven't really seen. Why did you decide to do that on that studio night? Por que você em Boston resolveu usar aquela luta, né? Quando você usar a roupa do de rei e botar aquele cartaz Joker, o povo da corte me faça rir. Então, acho é uma coisa característica sua. Então, já vinha. Na verdade, já vinha a de rei, isso já não é a primeira vez, né? Isso a primeira vez chegou para eles agora. Mas de rei eu sempre falei que era, como faz, sempre coloco a the greatest, que eu sou maior, então isso para mim já vinha falando. Agora, do bobo veio a partir, não foi de Boston, assim, na luta contra o Chad Mendes, né? Que eu falei que ele era o bobo pelo fato de ele estar falando muito e não era nada na categoria ainda. E por que você resolveu botar a fantasia e levar o cartão? Na verdade, eu não botei a fantasia, né? A fantasia boba dele. Rei, eu sempre fui rei, então. Não é a primeira vez, eu já posei na revista já como rei. Então a primeira vez que eles viram aqui, mas no Brasil eu já tinha me vestido de rei já. So it wasn't really the first time I used in the past I posed for a tatami magazine, you know, dressed as a king because I'm the king, I'm the real king. So it was like part of the thing, so I did it again. Primeira vez com o Chad Mendes, né? Primeira luta. Yeah, it was the first time, like just after the Chad Mendes fight when I got into the crowd and everything. So there's something about soccer. So he was like King of Rio, you know, so this is why he dressed like for the cover of the magazine, dressing like a king. And about the Joker thing, I decided to do it because I said it like just after Chad Mendes' fight in Rio, I told it that there was a king and there was a prince and there was a Joker. So I decided to take the thing, you know, like to him, but it wasn't something that I did for the first time. It was just something that I wanted to do. Você acha que essas coisas, né, de agora ter visto do rei, ter levado cartaz, é uma coisa que você fez por causa do Conor, ou você acha que é uma coisa que você fez porque você está querendo se vender mais, para você ser também mais notado? Também, né? Eu acho que eu já vinha sendo campeão, acho que por muito tempo, não tinha, acho que um reconhecimento tão como merecia. Tudo surgiu da conversa que a gente teve com o Dedé. Quanto a luta de Chad Mendes também, que eu empurrei, então a gente deu uma provocada, então a gente procura assim, se vender mais, que tem esse lado do Marcos também. E não é só o lado chegar lá dentro lutar, mas por fora também a gente tem que fazer o nosso trabalho. I think both, but if you look in the past, like in Chad Mendes fight, when we had like the stare down that I pushed him away, because we had a talk with Dedé and Dedé André Pederneiras, and he said that we should be more, talk more and be more marketing guys, you know, because this is part of the business. So he had this talk with us and then we really changed, like all the camp from Nova, all the fighters from Nova Union, they're changing like in this way because we have to sell fights. Is he pretty comfortable with that, or is that part of the game? Você fica confortável fazendo esse tipo de coisa ou você não gosta, você odeia porque você não se sente confortável? Então, antigamente sim, né? Antigamente eu não gostava, mas hoje em dia acho que a gente tem que fazer isso. Acho que todo lutador não ganha luta só lá dentro, acho que também tem essa provocação, acho que chama atenção, faz a coisa se tornar bem maior. So in the past I really didn't like it, but I noticed that this is the way that you have to sell fights right now. So I adapt and now I'm like this. What do you think about when McGregor had defeated Seaver and he comes out and he confronts you just sitting there cage side? What went through your head? O que passou na sua cabeça quando ele pulou na grade e foi pra cima de você na luta do Dennis Seaver? Então, eu achei essa coisa engraçada, né? Ele viu e ficou gritando, não fez nada, ficou se agarrando segurança. E pra mim eu achei muito engraçada a cena, né? I thought it was really funny, you know, because he just jumped and he didn't do anything. He just grabbed the security guy. He doesn't, he didn't go after me. So it was really funny for me. Have you ever gone up against a fighter who's tried to get into your head so much? Você já lutou contra algum lutador que tenha tentado entrar tanto na sua cabeça como o McGregor faz? Sim, então o Cubo Suácio, né? Foi o primeiro cara que chegou a me provocar bastante. Foi um cara que falou bastante durante a semana toda na época do WC. E eu cheguei lá e passei por cima dele. Eu acho que essa vai ser a mesma coisa.
So Cap Swanson, during the WSC, he did the same. You know, he talked a lot during fight week, but in the fight day, I went all through him. So it's going to be the same. And have you ever gone up against someone you think is more challenging than Conor McGregor? Can you repeat it? More difficult of a fight. No, I know, but if he... Has gone up against anybody in the past, he was more concerned. Okay. Você já lutou com alguém que te preocupou mais que o Conor McGregor? Tipo, que você considera ter sido um desafio maior como lutador do que o Conor? Acho que todas as lutas para mim sempre foram maiores desafios. Eu não vejo o atleta, eu preocupo a luta, então eu procuro treinar bastante sempre, não importa quem seja. I think all the fights were more challenged than this one because I really don't see about the fighter, you know. I see about the fight. So all the fights are always going to be the challenge, you know. I don't focus on the athlete, I focus on the fight. Mas o Ryan foi um cara que eu acho que eu fiquei não preocupado, mas foi um cara que eu treinei bastante também porque eu sabia que era um cara muito duro. But Uriah Faber was the one that I trained a lot for because I thought that he was really, really tough guy. Is it fair to say he was more worried for that fight or concerned than this one? Você estava justo dizer que você estava mais preocupado com a luta do Uriah do que com essa? Lógico, né? Com certeza, pelo fato que eu estava lutando na casa do Uriah, então tinha a torcida dele, tinha tudo, uma coisa por volta. Era um cara que eu acho muito duro, um cara muito, muito bom, então tinha uma preocupação nessa. Já estou muito mais experiente, já passei por coisas piores, então essa eu tô bem tranquilo. Acho que tudo depende de mim, da minha equipe. Of course, you know, when I was facing Uriah, I was a lot younger. I was fighting in his hometown, and I had much more to lose. You know, now I'm older, I'm more confident, and I'm more calm. It depends just on me and on my team to get this win. And the last question: being part of International Fight Week is such a huge event here in Las Vegas. Drives our economy immensely. I mean, anybody from taxi cab drivers, waitresses, they all benefit. What's it like to be part of that? Como é que é fazer parte dessa Semana Internacional da Luta, Fight Week? Las Vegas realmente fica toda mobilizada, motorista de táxi, restaurante, tudo fica mobilizado por conta dessa semana de luta. Como que é para você? Então, primeiramente é ótimo, né? Onde eu sempre quis lutar nos grandes eventos, acho que em todos os maiores eventos eu sempre participei e lutei. Então, esse para mim é mais um. Acho que fico muito feliz de estar nessa semana, né? Eu já vi isso já outras vezes, então... Poder voltar de novo e ver isso para mim é ótimo. For me it's amazing, you know. I've been part of big shows since I was like in the UFC. So for Vegas and to be part of it, to be part of the International Week, it's a great pleasure for me again. Jose, I think if I'm not mistaken, since you've been in the UFC, every single championship has changed hands, including some big favorites like Barao and Anthony Pettis the other day. Why do you think it is that the titles change hands so frequently? Desde que você foi o campeão, o título mudou em algumas categorias que até eram tidos como os caras que são grandes campeões que não, e os azarões foram lá e venceram. O que você acha disso e como é que você se mantém o campeão da sua categoria? Então, por isso mesmo, né? É isso que eu vou vendo. Acho que, para mim, sempre a próxima luta é a maior da minha vida. Eu acho que eu sempre tenho que vencer a próxima luta. Eu dou tudo de mim para sempre estar chegando e vencendo as lutas. Então eu vejo isso como um aprendizado também, né? Eu tenho que olhar e aprender nessa luta que eu vejo os campeões dominando, perdendo, que eu sei que ninguém é maior do que ninguém. Eu acho que isso faz parte, mas eu vou sempre estar muito bem preparado, eu nunca caio numa zona de conforto para chegar, nunca dar errado. So the thing is like I learn with them, you know. I learn with everything that happened because I look up to this champs, seeing them losing, and I take lessons from it. I'm the champ for so long because I always face like the next fight to be my challenge, my biggest challenge. I never take it for granted. I always think that it's gonna be the hardest fight of my life, and I forgot. And I'm pretty confident that this is the key, you know, to win, to stay calm and face the next challenge to be the biggest challenge of your life. Was there any lessons specifically then when Anderson Silva lost to Chris Weidman because obviously Anderson was such a dominant champion and held the belt for so long and had been such an icon? Was there anything specific you took from that fight that you had? Se você pudesse falar especificamente, teve alguma coisa que você aprendeu da derrota do Anderson para o Chris Weidman, porque ele durante muito tempo, principalmente para o Brasil, foi um campeão tão dominante, então daquela luta especificamente? Acho que não só daquela como do Barão, acho que quando você se acha muito acima do outro,
Você às vezes relaxa, você procura fazer certas coisas que você acha que está no seu controle e nisso pode causar o seu erro. Então nisso eu nunca caio. Se vê, eu sempre estou sério na seriedade para chegar e vencer as lutas. So I think when you're a champion, you think you're so much better than the other guy that you're gonna face. Sometimes this happens. So I took from not only from Anderson, I took from Barão's fight as well. That you never have to take someone for granted, that you have to face everybody really humble, that you have to stay focused on it, that you have to do your job, being seriously, take every fight really seriously, because I think this is the key not to get any flaws in your game. You know, you have to be really strong-minded to face any opponent that you're going to face. And I just wanted to ask you, I think your fight card is the first one where the random drug testing goes into effect and you guys are going to be subject to a lot of tests you've worn in the past. What is your thought process on that? And, you know, did the fact that Anderson had his problem with steroids or whatever it was that he took affect you in any way? O que você acha agora, então, nessa nova política de teste de antidoping do UFC? E falando do caso do Anderson também, com tudo que aconteceu com ele, você acha que acaba te afetando de alguma forma, te preocupa mais de alguma forma? Então, me afetar não me afeta em nada, né? Mas eu vejo sempre com um lado bom, né? Eu acho que o esporte se tornar maior ainda, eu acho que tem que ter esse controle mais rigoroso, sim. E se puder também ficar me testando, eu testar o Conor para mim, eu não vejo problema nenhum. Eu estou aberto a tudo o que for possível para melhorar nosso esporte. Mas também eu não condeno o Anderson, ele fez o que fez, eu não sei como é que foi. Eu não tive a conversa com ele particularmente, então não sei como falar se o que aconteceu com o Anderson. Mas eu vejo isso com bons olhos. So I like this new policy, about the anti-doping thing. I'm open to be tested. I hope that me and Conor, we got tested a lot for this fight. And the thing about Anderson, I didn't have the chance to talk with him personally about it, so I really don't know what happened, but I support him, you know, like he's been a champ for so long in Brazil, but I don't relate his case with mine, you know, and I'm open. Whenever you want to test me, I'm here for it. How does he visualize this fight playing out in his mind? How does he see this fight fight going? Como que você imagina essa luta acontecendo? Então, primeiramente imagino o ginásio lotado, né? Acho que todo mundo vibrando e esperando por esse momento e com certeza é uma vitória minha. So I think first of all the crowded, you know, like everybody in Vegas for the fight, and I think I'm gonna win. This is the thing that I think the most. I'm gonna win. Você vai vencer por nocaute, finalização? Geralmente eu nunca falo como é que eu vou vencer, né? Isso eu posso garantir que eu sei que eu vou vencer. Usually I don't say how I'm gonna win, but I can guarantee you I'm gonna win. Jose, he talks a lot about finishing fights, and then he's brought up the fact that, you know, your finishing rate has declined in the UFC. Can you talk about just at this point in your career, how do you even view a finish? I mean, is this something that you really strive for? And just your thoughts on finishing it, and if it's important. Então, ele falou muito na coletiva sobre esse lance de finalizar lutas, que ele é um grande finalizador, que você não finaliza algumas lutas há muito tempo. Como é que é a sua relação com isso? É uma coisa que você realmente, quando entra, você já entra sabendo, querendo, tendo uma pressão interna também para querer finalizar? Como é que funciona isso? Então, pressão eu nunca coloco na minha cabeça, né? Eu procuro esquecer isso tudo. Eu estou lutando por mim, por José Aldo, e luto por mim. Então, a pressão fica lá fora. E sobre acabar as lutas, eu acho que quando você é o campeão, você é muito mais estudado, você tem muito mais olhares em volta de você. Então, não é assim que você vai chegar e vai vencer, que o cara se preparou bastante também, esperou, querendo ou não, a luta da vida dele para estar ali dentro. Então, querendo, tem isso tudo. Acho que, se fosse por mim, eu queria entrar lá dentro sempre, dar um soco e acabar a luta e poder voltar para casa, mas nem sempre isso acontece. Então, eu fico bem tranquilo, eu treino bastante. Se eu puder acabar a luta antes, eu vou acabar, mas se não, eu estou preparado para fazer os 5 rounds sempre. So I don't care about what people say about this, you know, because when you're the champ, everybody's preparing for you. So you have to be more conscious. So it's not only about like finishing fights. If it was up to me, I was going there and giving one punch to end it. But sometimes it's not like that. So I don't care about it. I just care about the winning. So this is what matters to me. I don't feel the pressure. I just want to go there, win, and that's it, you know. The other thing Conor talks about is picking up on fear of his opponents when he stares them down. Is that something you ever feel when you're staring down a guy that you feel like you have a significant mental advantage over before the fight is
Entendeu? Não, mais ou menos. O Conor fala que ele sempre ameaça, consegue entrar na cabeça do cara quando ele tá no face-off. Você, como é que você lida com isso e você acha que ele conseguiu entrar na sua mente de alguma forma? Não, como eu falei, né? É muito difícil entrar na minha cabeça. Tenho uma cabeça muito sólida quanto a isso. Eu acho que isso eu não fico nem preocupado. Eu acho que não cara a cara para não quer dizer nada. E sim, eu entrei na cabeça dele. Ele já sabe o que está esperando por ele. No, he didn't get into my mind, but I think I get into his mind. He knows, after that stare down that we did, I think he knows what he's going to face it. Por quê? Foi o que você viu no olho dele. Exatamente, né? Ele pediu para me olhar no olho dele, eu olhei no olho dele e vi como é que ele está. Se você olhar para o Conor atrás, ele sempre foi um grande fã meu, foi um cara que tentou sempre me imitar quando estava começando a luta dele. Então, se ele acha que é hoje que ele está vendo, não, já observei-lo já. Já há muito tempo, já estudei, já vi os movimentos dele todos. Então já sei já o que chegar lá dentro fazer. Yes, I saw in his eyes, you know, he asked me to face him in his eyes, and I did it, and I saw fear in his eyes. And I know that he used to be a fan of mine and watch all my fights, and if he thinks I didn't know about him, I study him. I know everything that he does, and I'm going there, and I'm going to beat him. You mentioned that... You mentioned you take every fight seriously, every fight seriously. Are you making Conor at this point in time more for his marketing skills or more for his fighting skills, do you think? Você fala que você leva toda a luta muito sério e você está sempre muito concentrado para a luta. Você acha que para o Conor você se preocupa mais com as habilidades dele como lutador ou com toda essa pressão que está acontecendo? Então, essa pressão aqui para mim não é nada. Isso faz parte do nosso trabalho. Eu acho que isso para mim é muito mais tranquilo. E sempre me preocupo lá dentro. Eu acho que é lá dentro que a gente tem que chegar e provar. Acho que falar, como eu sempre falei, até para pagar e fala. Para mim não vejo problema nenhum. Mas chega lá dentro, sim. Lá dentro que eu estou voltado, que eu estou concentrado, que eu tenho que chegar e fazer meu trabalho. So I don't care about all this talking, you know, even parrots can talk, I always say that. And I don't care about what he's saying. I know that he has to go there and prove that he is a better fighter, he's a good fighter. This is what I care about. Do you feel he's worthy to meet you at this point in his career? Você acha que o Conor está preocupado em enfrentar você nesse ponto da sua carreira? Com certeza, né? Acho que hoje quem for enfrentar o Aldo sempre vai estar preocupado, sempre vai estar muito preocupado, que sabe que tem as habilidades para tudo ali dentro. I think everybody that is gonna face me has to be worried because I'm like I have all the skills to face and to win anyone else. Going back to that stare down the other day in Brazil, was there something that was said? I was watching the UFC show on Fox. Something about don't touch me or you're not touching me. Or what was that? O que aconteceu ali no stare down? Que ele estava falando alguma coisa, não me toca. O que ele estava falando, inclusive ali? Se ele falar, ele pode falar o que for, né? Que eu não entendo mesmo. Eu vou ficar rindo da cara dele, que é um imbecil de estar falando isso. Então não sei se ele falou alguma coisa ou não. Mas tem que isso não me toque? Não, se ele me tocar, com certeza. Vai rolar algo a mais, sim, sempre. So, he started talking a lot, but I don't care because I don't understand what he was saying. You know, for me, he's a jerk and I don't care. And if he touched me, nothing happened. But if he did touch me, something was going to happen because he cannot touch me. Going back to the press conference, we were kind of talking about promotion versus emotion. You walked out, you waved to the crowd, you blew a kiss, and then you flipped him the bird. What was going through your mind when you did that? Was it more promotion on your end? Or were you feeling that you kind of needed to do that, some animosity towards Conor? Então, quando você entrou na coletiva, você foi, cumprimentou o pessoal e você mostrou o dedo para ele. Você mostrou o dedo para ele. Foi parte da promoção para irritar ele, por causa da universidade. Por que você fez isso? Também, né? Com certeza ele ficou irritado com isso. Eu acho que o público gostou também. Eu acho que tem todo um jogo que a gente tem que fazer também, né? Tem que atuar um pouco. Eu acho que ele já vinha provocando lá atrás. Eu acho que isso ninguém viu, né? Então, ali foi só uma resposta para ele. So in backstage he was provoking, he was like doing stuff, nobody saw it. So I was like in this mood, you know, for the fans and for the public and for him. Conor was provoking him. So I decided to do that for the fans, to like, because
people in Brazil, they were really crazy about all the thing happening. So to give a little spicy for the thing, and of course, get into his mind. Well, speaking of spicy, it seemed like you had a nice suit on. Did kind of see in McGregor's flashy suits and all that, did you kind of feel like you had to step your game up and match him in that area? Você estava vestindo um terno super elegante, a gente sabe que o Conor tem essa obsessão com os ternos dele, tá sempre, foi alguma coisa que então também te relacionou assim, você acha que era uma resposta também que você tinha que dar para ele? Não, acho que não, foi uma coisa mesmo que saiu, na hora a gente já tinha pensado já nisso, onde eu subi ali, então não foi uma coisa que se acha, ele tem ou não tem, foi uma provocaçãozinha que a gente faz. E não, e sobre o terno? O terno, ele pode estar com o terno que for. Não tô nem aí. He can be wearing whatever he wants, you know. I don't really care. I don't even see him. And this thing about everything that happened over there, I wanted to do a little spicy, just to cheer things up. What does he have left to accomplish in the division? He's pretty much beaten everybody. We've always talked about him moving up to lightweight. Is that something to consider? O que ainda tem para você na divisão? A gente sempre falou de você mudar para a categoria de cima. O que ainda tem para você na divisão e você ainda considera mudar para o peso de cima? Então, isso foi uma coisa boa de ele aparecer, né? Falando como que ele falou. Eu acho que deu uma movimentada na categoria. Não só para mim, mas para todos também, né? Todo mundo já deu uma remexida maior. Então, esse é um desafio, sim. E a próxima luta, vamos vencer, vamos por parte. Então, primeiro eu tenho que vencê-lo. Assim que eu vencê-lo, aí sim eu vou pensar em outra coisa. Mas aí eu deixo na mão do Deno lá. Pessoal do teammate, para eles resolverem. So yes, I think like when Conor came, it was good for everyone. It was good for the division because like things were a little shaky. But I have to face him first. You know, I'm not thinking about the future right now. I have to think about winning this fight, and then after that, I leave it up to the UFC, Dana, you know, and they can decide my future. Até porque eu acho que a próxima, que é um grande desafio, um super luto que a gente vai fazer. Com o Anthony perdeu, então isso já deixou a gente mais de lado um pouco sobre fazer outra luta ou subir de categoria. Because the fight against Anthony Pettis, you know, like now that he lost the belt, I don't know how things are gonna be, you know. I think it's like cooled down a little bit after his loss. He had said not too long ago that he was going to announce some big news after the fight happened with McGregor. Was it anything to do with maybe wanting to fight Pettis? Você disse há um tempo atrás que depois da luta contra o McGregor você ia fazer um grande anúncio. Tinha alguma coisa a ver com lutar contra o Pettis? Pois é, seria bom, né? Mas lógico, como eu falei, vamos pensar por parte. Primeiro eu tenho que vencê-lo. Eu nunca conto com a coisa antes de acontecer. Então primeiro eu tenho que voltar a minha cabeça para isso. E assim que eu vencê-lo, aí sim eu posso anunciar uma grande coisa. So it was going to be good, but yes, that's right, you know, first I have to face McGregor, I have to win this fight, and then I can make like a big announcement or anything. Okay, we have time for a couple more questions. You mentioned that Conor is a less challenging fighter for you. Does that mean that you're taking this fight personally because of everything he's been saying to the media and things like that, or why? Você disse que o Conor era o último desafio para você. Por quê? Você está levando essa luta muito... você está levando isso para o lado pessoal? Isso é uma coisa pessoal para você, essa luta? Não, acho que pessoal não tem nada a ver. Mas sim, pelo fato de os próximos adversários da categoria sempre ser um rematch, né? Sempre ser um replay. Então, ele surgiu, foi bom, pelo fato de ser uma luta nova, uma luta movimentada. Mas como eu te falei, eu acho que primeiramente eu tenho que vencê-lo. Aí sim, depois eu vou sentar com todo mundo e ver o que é o melhor para a gente fazer. I think like when he came, all the fighters I already faced, you know, so it was good for him to come. It's another challenge that I have, but I don't want to talk about the future. I want to focus on this fight, and then we can see what happens after this fight. Hey, Jose, can you talk about being too superstitious to enter the cage? You lost him. Was that the reason why you went in? Where did that come from? Por que você não entrou no cage para lá em Boston? Você pode falar dessa sua superstição? Não, não é superstição. Eu sou campeão, então quem tem vem é ele, não eu atrás dele. Ele é um desafiante, então para mim é isso que eu tenho na minha cabeça. Eu sou o campeão, então quem quiser vir tem que vir até mim. It was not superstition, you know. It was like I'm the champ, so I don't go after anyone. If anyone has to come after anyone, he was the one that had to come after me, and that was happened. Do you feel like you're respected as a champion? Do you think of John Jones or Ronda Rousey gets all the media attention in the U.S. maybe more than you do? Do you feel like you get respect from the American fans and the American media that would be commensurate with your accomplishments?
Você acha que você tem um respeito da mídia e dos fãs americanos, tanto quanto o John Jones e a Ronda, que também são campeões? Como é que você se vê? Porque às vezes eles têm mais atenção do que você. Então, vamos por parte. Acho que a primeira parte, sim, eu tenho um respeito, sim, mas eu acho que não tenho um reconhecimento devido. Pelo lado de eu não falar inglês também, querendo ou não, isso atrapalha. Então a comunicação fica difícil de eu chegar, então eles têm que confiar no tradutor sempre. E eu acho também pelo fato de a Honda fazer filme, essas coisas também, isso torna ela bastante grande. Assim como o John Jones também aqui, está aqui, é daqui, então sempre está falando com pessoas daqui, então nisso ajuda. Agora se você for falar em Brasil, você vai ver que eu sou muito maior do que os dois. So the thing is, first of all, I don't speak English, so I know that it's a problem for me, you know, and to communicate with all the media, I have to trust in my translators and everything. So I think they are bigger now. Ronda is big because she does all these movies and everything. John is big because he lives here, he can communicate easily. But if you go to Brazil, you're going to see that I'm much bigger than both of them over there. Como que você acha que essa luta pode mudar a sua carreira? Você acha que essa luta pode te tornar mais famoso, fazer com que você ganhe mais dinheiro depois dela? Com certeza, né? Ui! sim, a gente está... A intenção é essa, não só minha, mas de todo mundo, do teammate, todo mundo está pensando nisso, nesse mesmo pensamento, né? De a gente fazer se tornar isso o mais grande possível. É por isso que a gente está aqui, a gente está fazendo essa tour. A gente vai rodar o mundo para assim divulgar bastante, que isso possa trazer um retorno muito grande para nós. Yes, this is really the intention, you know, not only me, but the UFC and everyone. We're doing all this tour and everything to make this fight more interesting, to attract more people to watch this fight, to make more money, of course, for all of us. Dan, we have time for one more question. Quão grande você é uma celebridade no Brasil? Grande, muito grande, acho que... graças a Deus também pela a mídia brasileira, hoje em dia está cobrindo o UFC, então tornou muito grande de, vamos falar, de ter um reconhecimento como fosse o Neymar. So I'm really big in Brazil, you know, especially because of the Brazilian media that always support me, and I think I'm like Neymar from the soccer national team. I think I'm like Neymar. Thanks, Ken.